Omichala, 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 Oshiale. Senhora Ló. Omichala, Oshiale, Omichala. Senhora Ló. Omichala. Ele sabe onde ele está. Todos os estudantes se foram? Sim. Ótimo. Ele está tentando me controlar. Fazer eu ir até ele. Mas não vai funcionar. Oh, Michala. Me tire daqui, por favor. Por favor, me tire daqui. Bebe, bebe. Desamarre minhas mãos. Não, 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 eu não quero chá. Eu não quero chá. Eu não quero chá. Me tire daqui. Desamarre as minhas mãos, por favor. Por favor, eu preciso sair daqui. Por favor, eu preciso sair daqui. Me tire daqui. Desamarre as minhas mãos. Lhe solte, vai ser morto. Senhora Lô. Senhora Lô, por favor. Me solte daqui. Senhora Lô. Não nos atenderá. Espere até ele entrar. Nada de armas. Isto vai ser um bom exercício para os homens. Eles o deterão. Talvez. Mesmo que não consigam, não fará nenhuma diferença. Se Lissung chegar até mim, ele verá que o aluno agora tornou-se mestre. Ei, parece que ele vai entrar. Ei, cuidado! É um monstro! Steve, eu estou aqui. Socorro!
Jackson! Jackson! Peguem ele! Alguma coisa, Steve. Verde, enorme. Steve. Eu estou aqui, velho. Terminou.